Não se pode descuidar da segurança de uma criança. Quando se está perto de postes ou cabos de energia elétrica, a atenção precisa ser redobrada. A pipa é uma das principais causas de acidentes com choque elétrico entre crianças. A brincadeira deve acontecer em lugares abertos e sem rede elétrica por perto. Férias na praia ou na piscina. Quando o corpo está molhado, nunca se deve manter contato com eletrodomésticos. O acesso à geladeira não deve acontecer de modo algum com os pés descalços e molhados. Dentro de casa, mantenha as crianças longe de tomadas e utilize protetores para que não sejam introduzidos objetos metálicos. O adulto deve ser responsável por ligar ou desligar da tomada os aparelhos como videogames e computadores. Se o cabo apresentar desgaste no isolamento, não conecte a tomada. ANEEL, Agência Nacional de Energia Elétrica.